1 e 2, o mais gostoso da cidade. A partir de agora, a Rádio Educadora apresenta Santa Missa para as Famílias, com o padre Wagner Eduardo Dias. Oferecimento: Martelinho de Ouro, lanternagem, pintura, capotaria, polimento e cristalização. Avenida Geraldo Ataíde, 951, Alto São João. Fone 3222-0001. Pastelaria ou Pastelão, 1 e 2, o mais gostoso da cidade. 99147-1228. Educadora FM de Montes Claros. Caríssimos ouvintes da Rádio Educadora, internautas, Dona Maria, seu Zé, e você que está aqui conosco pela primeira vez, sintam-se todos muito bem acolhidos à Santa Missa para as Famílias. Além das intenções que cada um traz em seu coração, rezemos pelas intenções dos nossos irmãos que nos acompanham através dos comentários das redes sociais. Rezemos ainda pelo anjo da guarda de Mateus Henrique Fonseca Veloso, Marcos Alexandre Fonseca Veloso, Lúcia Ribeiro da Silva, Edivânia Ribeiro da Silva, Maria Nilda Ferreira, Maria Anita Ferreira, Luiz Elton Ferreira da Silva, José Miguel Ferreira, Maria Aparecida dos Santos e Família, Pedro Arthur Pereira Santos, Carla Patrícia Pereira Santos, Lorenzo Pereira Alves, o Arley Sandro de Souza Santos, Natanael Souza Santos. Saúde para Sebastião Admilson Soares dos Santos, Valdomiro Martins Silva, Divina Elizabeth Souto Martins, Maria do Rosário Cardoso, José Inácio Gonçalves e toda a família, Ademilson Silva Pinto, Eva Ribeiro da Silva, Eva Júlia Ferreira de Moura, Maria José Veloso, Antônio Correia de Moura, Terezinha de Jesus Santos Silva, Clésio Jerônimo de Araújo, Denise Aparecida Pereira Lima, Maria Aparecida, Maria de Lourdes, Antônio Ribeiro, Eliene Alves, Vanderlei Moraes, Isá Silva. Oração para Júlio Andrade e Yara Alves, Alana Macedo, Adriana Oliveira, Gilda Veloso, Paulo Bastos, Zenilda Rodrigues Silva Mota, Viviane Aparecida de Souza, pelo desenrolar de um processo judicial, Hélio Gonçalves Deuxo, Camila Soares Veloso, Lorena de Fátima Soares Veloso, Bruna Ariadne Soares Veloso, Antony Patrick Souza Veloso, Gessina Rodrigues dos Santos, Pedro Júnior Pereira dos Santos, Francisco Pedro Pereira Oliveira, Maria do Socorro Santos Oliveira, Flaviane Alves dos Santos e Antônio Elton e Eliana Márcia. Hoje, 29 de fevereiro, quinta-feira, segunda semana da quaresma. Quem escolhe o bem, a justiça, a solidariedade, a misericórdia, conforme o ensinamento de Cristo, alcança junto dele a paz e a vida em plenitude. A riqueza não é sinônimo de felicidade, nem sinal da bênção de Deus, como também a doença e a pobreza não significam castigo divino. O que Jesus nos ensina é que seremos julgados conforme nossas escolhas. Qual é a melhor escolha? Jesus já nos deixou claro no Evangelho. Basta vivê-la. Cantemos. Eis o tempo de conversão, eis o dia da salvação. Ao Pai voltemos, juntos cantemos. Eis o tempo de conversão. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Irmãos e irmãs, que a graça e a paz de Deus, nosso Pai, o amor de Jesus Cristo e a comunhão do Espírito Santo estejam sempre convosco.
Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Para que possamos acolher a palavra de Deus dignamente no nosso coração, para que possamos receber a presença de Jesus dentro do nosso ser. Vamos nesse momento inclinar nossa cabeça e fazendo um exame de consciência dos pecados que cometemos, das faltas, dos erros, dos mandamentos que desobedecemos. Vamos suplicar o perdão de Deus. Mas façamos isso com fé, com profundidade, não mecanicamente. Não porque toda missa tem que fazer, mas porque de fato hoje estamos interessados, dispostos, determinados a buscar o perdão e a misericórdia do Senhor. Por isso, com muita fé, cantemos. Senhor, que vieste salvar os corações arrependidos. Queria ler isso, diga. Queria Poderoso, rico em misericórdia, tenha compaixão de nós, perdoe nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Oremos. Esta Santa Missa também está sendo celebrada em sufrágio de Antônio Ferreira da Silva, Lenice Ribeiro da Silva, Maria Vilma Ferreira, Terezinha Correia Mourão, Isabel Ribeiro de Andrade Ferreira, Fábio Santiago Barbosa da Silva, Cosme Pereira de Jesus, Gasparina Ferreira da Rocha, João Raposo de Araújo, Lieci Rosa de Araújo e Geralda Rosa de Araújo, Áurea e Helena Oliveira, Elza Alves Bastos e Clara Alves Durães, 4 anos de falecimento. Ó Deus, que amais e restaurais a inocência, orientai para vós os corações dos vossos filhos e filhas, para que no fervor do vosso espírito que receberam, sejam firmes na fé e eficientes nas obras. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho que é Deus,
e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Amém. Liturgia da Palavra. A palavra nos ensina: viver entrincheirado na segurança humana, como a do dinheiro, não traz a segurança da eternidade. Leitura do livro do profeta Jeremias. Isto diz o Senhor: maldito o homem que confia no homem e faz consistir sua força na carne humana, enquanto o seu coração se afasta do Senhor, como os cardos no deserto. Ele não vê chegar a floração, prefere vegetar na secura do ermo e em região salobra e desabitada. Bendito o homem que confia no Senhor, cuja esperança é o Senhor. É como a árvore plantada junto às águas, que estende as raízes em busca de umidade. Por isso, não teme a chegada do calor. Sua folhagem mantém-se verde, não sofre míngua em tempos de seca e nunca deixa de dar frutos. Em tudo é enganador o coração, e isto é incurável. Quem poderá conhecê-lo? Eu sou o Senhor, que perscruto o coração e provo os sentimentos, que dou a cada qual conforme o seu proceder e conforme fruto de suas obras. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Salmo 1. É feliz quem a Deus se confia. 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 Feliz é todo aquele que não anda conforme os conselhos dos perversos, que não entra no caminho dos malvados, nem junto aos zombadores vai sentar-se, mas encontra seu prazer na lei de Deus e a medita dia e noite sem cessar. É feliz quem a Deus se confia. É feliz quem a Deus se confia. Eis que ele é semelhante a uma árvore que à beira da torrente está plantada. Ela sempre dá seus frutos a seu tempo, e jamais as suas folhas vão murchar. Eis que tudo o que ele faz vai prosperar. É feliz quem a Deus se confia. É feliz quem a Deus se confia. Mas bem outra é a sorte dos perversos. Ao contrário, são iguais à palha seca, espalhada e dispersada pelo vento. Pois Deus vigia o caminho dos eleitos, mas a estrada dos malvados leva à morte. É feliz quem a Deus se confia. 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 Jesus Cristo, sois bendito, ungido de Deus Pai. Jesus Cristo, sois bendito, ungido de Deus Pai. Felizes os que observam a palavra do Senhor de reto coração, e que produzem muitos frutos até o fim perseverantes.
Jesus Cristo, sois bendito, ungido de Deus Pai. Jesus Cristo, sois bendito, ungido de Deus Pai. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos fariseus: havia um homem rico que se vestia com roupas finas e elegantes, fazia festas esplêndidas todos os dias. Um pobre chamado Lázaro, cheio de feridas, estava no chão, à porta do rico. Ele queria matar a fome com as sobras que caíam da mesa do rico. E além disso, vinham os cachorros lamber suas feridas. Quando o pobre morreu, os anjos levaram-no para junto de Abraão. Morreu também o rico e foi enterrado. Na região dos mortos, no meio dos tormentos, o rico levantou os olhos e viu de longe Abraão, com Lázaro ao seu lado. Então gritou: Pai Abraão, tem piedade de mim. Manda Lázaro molhar a ponta do dedo para me refrescar a língua, porque sofro muito nessas chamas. Mas Abraão respondeu: Filho, lembra-te de que recebeste teus bens durante a vida, e Lázaro, por sua vez, os males. Agora, porém, ele encontra aqui consolo e tu és atormentado. E além disso, há um grande abismo entre nós. Por mais que alguém desejasse, não poderia passar daqui para junto de vós, e nem os daí poderiam atravessar até nós. O rico insistiu: Pai, eu te suplico, manda Lázaro à casa do meu pai, porque eu tenho 5 irmãos. Manda preveni-los, para que não venham também para este lugar de tormento. Mas Abraão respondeu: eles têm Moisés e os profetas, que os escutem. O rico insistiu: não, pai Abraão, mas se um dos mortos for até eles, certamente vão se converter. Mas Abraão lhe disse: se eles não escutam a Moisés, nem aos profetas, eles não acreditarão, mesmo que alguém ressuscite dos mortos. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Prezados irmãos e irmãs, prezados ouvintes e internautas, nesta quinta-feira, dia 29 de fevereiro, lembrando que nesse ano, por ser um ano bissexto, nós temos no mês de fevereiro um dia a mais, por isso, excepcionalmente, nesse ano, o mês de fevereiro tem 29 dias. E nesse último dia do mês de fevereiro, a igreja vem nos trazer no evangelho de hoje um texto bastante complexo. Um texto cheio de elementos, cheio de simbologias, cheio de mensagens. E esses textos, em geral, quando eles chegam a nós na liturgia, eles costumam trazer para nós até alguma dificuldade, porque são textos tão complexos que em uma única missa não conseguiríamos jamais
esgotar todo o seu sentido. Então, antes de tudo, quero dizer para você, meu irmão, minha irmã, que a minha pretensão aqui não é fazer sobre esse texto uma explicação profunda, detalhada e total, de maneira que ao terminar essa missa você possa dizer: eu entendi tudo do evangelho de hoje. Não, jamais. Até porque é um texto tão profundo que nós poderíamos fazer 10 homilias sobre esse mesmo texto e ainda não teríamos esgotado tudo o que esse texto nos oferece como motivo para reflexão. Então nós vamos pensar algumas coisas e vamos tentar, a partir dessas coisas, trazer uma mensagem que seja importante para você nesse tempo da quaresma. E assim nós poderíamos então estabelecer quais as lições que esse homem rico, na parábola, pode nos trazer para o tempo da quaresma. Só lembrando, caso você queira depois procurar esse texto na Bíblia e fazer uma leitura ou um aprofundamento, até recomendo que você faça isso. Esse texto está em Lucas capítulo 16, versículos 19 a 31. Lucas 16, 19 a 31. Esse texto é uma parábola, o que significa dizer que essa história, ela não existiu no mundo real. Ela foi uma história inventada por Jesus. Ela foi uma das historinhas que Jesus contava com o objetivo de transmitir um ensinamento. Então, Jesus contou uma história para os fariseus. Aqui você já começa a perceber. Se Jesus estava conversando com os fariseus que não gostavam dele, se Jesus estava conversando com um grupo que tinha inveja dele, um grupo que tentava combater as ideias dele, a mensagem dele, que se opunha a ele, então essa historinha de Jesus, no final, vai ter como mensagem um puxão de orelha para esse pessoal. Esse texto, toda essa história, é um puxão de orelha que Jesus dá para os fariseus, dizendo: olha, esse homem rico da história é vocês. Vocês estão fazendo na terra o que esse homem rico fez na parábola. Mas vamos lá. O texto diz que havia um homem rico que se vestia com roupas finas, com roupas elegantes, que fazia festas esplêndidas todos os dias. Olha a quantidade de elementos que esse texto nos traz sobre esse homem. Não fala o nome dele, apenas diz que ele era rico. E aqui, Dona Maria, seu Zé, uma atenção que precisamos ter. Quando o texto diz que o homem era rico, o texto não está dizendo apenas que esse homem tinha dinheiro. Porque o rico não é alguém que simplesmente tem dinheiro. O rico é alguém que tem tanto dinheiro que não precisa nem de se preocupar com o seu futuro. O rico é alguém que, se parasse de trabalhar hoje, ele não passaria fome, porque até o último dia de sua vida, o dinheiro que ele tem seria suficiente para ele viver com conforto, para ele viver com tranquilidade. Então veja, se você tem muito dinheiro, mas você parou de trabalhar, perdeu o seu dinheiro, e aí você começa a perder a qualidade de vida, você não é rico. Para você saber quem é a pessoa rica, você tem que olhar aquela pessoa que, se parar de trabalhar, que se der um AVC, que se sofrer um acidente, ficar tetraplégico, não conseguir mais andar, aquela pessoa vai conseguir levar uma vida confortável até o último dia, sem perder qualidade de vida, porque o dinheiro que ela tem é tanto que pode, inclusive, dar para ela essa condição de não trabalhar mais. O rico é alguém que nem precisa trabalhar. Então esse homem, ele tinha tanto dinheiro que ele não precisava de trabalhar. O dinheiro que ele tinha era tanto que trabalhar para ele era desnecessário. E o que que ele fazia com o dinheiro dele? O texto diz: ele se vestia com roupas finas. O que que o texto está chamando de roupas finas? Roupas finas você entende como roupas caras. Então hoje, trazendo para o nosso linguajar, trazendo para o nosso
nosso modo de falar mais coloquial, esse homem vestia só roupas de marca, roupa cara. Dona Maria, seu Zé vai comprar uma calça, procura uma calça na promoção de 50, 60 reais, a calça chegar a 100, nossa, tá muito cara. Eu não tenho condição de comprar. Esse homem aqui, se ele chegasse para comprar uma calça e perguntasse quanto é essa calça, essa calça custa 40 mil, porque é de marca. Ele dizia, nossa, tá barata, eu vou levar. Tá entendendo o que é roupas finas? É roupa muito cara. Esse homem não tinha roupa que não fosse de marca. Roupa que tivesse um valor agregado muito alto. Roupa que não era todo mundo que podia vestir. Roupa feita com tecidos muito nobres. Roupas com uma costura muito rebuscada. Então, ele tinha coisa muito cara. Ele era uma pessoa que investia muito em roupa. E quem investe muito em roupa está preocupado com o quê, Dona Maria? Com a aparência. Então, aqui Jesus já está dando um puxão de orelha nessas pessoas que acham que aparência é tudo. Jesus já está dando um puxão de orelha nessas pessoas que pegam o seu dinheiro e investem a maior parte nas coisas relacionadas à aparência física, em camisa, em calça, sapato, sandália, bolsa. Esses dias eu estava vendo no TikTok uma menina contando para o pai dela. A menina pegou o cartão do pai dela, o pai dela deu para ela um cartão sem limite e ela saiu para fazer compras. Uma bolsa que ela comprou, 30 mil. Um sapato que ela comprou, 25 mil. Depois comprou sandália, depois comprou blusa. E tudo nessa faixa, de 10 mil para cima. E ela dizia, e eu achei barato, pessoal. Porque as coisas que eu uso são coisas de grife, são coisas de muito finas, e quem quer coisas muito finas paga o preço que elas custam. Então Jesus já está chamando a atenção para que na quaresma você possa fazer uma revisão de vida no sentido de refletir se isso é realmente necessário, fundamental. E olha só, esse homem também usava roupas elegantes. O que quer dizer elegante? Então era um homem que não só tinha roupa cara, mas era um homem que tinha uma cultura, que tinha uma educação, era um homem elegante, era um homem muito educado, era um homem que provavelmente teve acesso a uma escola muito boa, é um homem que provavelmente teve acesso a uma instrução muito elevada, talvez falasse idiomas, talvez tinha acesso a comidas muito refinadas, tinha acesso a culturas diferentes, comidas de outros países, temperos diferenciados, diversos tipos de carne, de frutas, verduras, coisa que uma pessoa mais pobre não tem condição. Então esse homem era uma pessoa elegante, era uma pessoa que, como se diria hoje, um gentleman, era um lord, era um duque, era uma pessoa diferenciada. E o texto diz, ele fazia festas esplêndidas. O que que é uma coisa esplêndida? É uma coisa que brilha, é uma coisa que chama atenção. Esse homem não só dava festas, Dona Maria, ele fazia festa para chamar atenção, como a gente costuma dizer hoje, para parar o quarteirão. Sabe aquele negócio que a pessoa vai e volta falando assim, minha Nossa Senhora, meu Deus do céu, que festa foi essa? Que coisa foi aquela que a gente viu? Olha as comidas que serviram, a banda que tocou, olha a beleza do lugar, a ornamentação, tudo muito caro, vinhos muito finos, bebida à vontade, comida à vontade, coisas que a gente não sabia nem falar o nome. Essas eram as festas que esse homem dava. E não era uma vez por mês, não era de 15 em 15 dias, não era todo final de semana, o texto diz, era todo dia. Aí você pensa comigo agora. Quem vai em festa todo dia? Quem promove festa todo dia? No sentido assim de
chamar convidados para sua casa. Está preocupado com o quê? Qual é o objetivo dessa pessoa? Curtir, não é? Não é assim que a gente pensa? A pessoa que vive só de farra é uma pessoa que só quer curtir, curtir a vida. Não está preocupado com nada, não está preocupado com ninguém, se está tendo guerra na Ucrânia, se está tendo conflito, se as pessoas estão passando fome, a pessoa diz, eu não estou nem aí, eu quero é curtir, eu quero é beber, eu quero é dançar, eu quero é pular, como se diz aqui, Dona Maria, no sertão norte mineiro, eu quero ralar bucho, eu quero é rastapé, eu quero é poder aproveitar a noite. Era assim que esse homem vivia. Então, se nós pudéssemos pegar esse homem, o perfil desse homem, e colocar no povo de hoje, nas pessoas de hoje, quem seria esse homem? Esse homem seria aquele jovem, aquela jovem, que recebe uma alta mesada do papai e da mamãe, que não se preocupa em saber de onde vem o dinheiro, e que só quer curtir com seus amigos. O pai e a mãe pensa que está indo para a faculdade, ele está indo para o boteco, para o bar, para o restaurante. Esses dias eu atendi aqui na rádio uma família assim. O pai desesperado, porque o filho, fazendo o curso de medicina, começou a se endividar, falava para o pai que precisava de dinheiro para comprar livro, para pagar as despesas do curso. Quando o pai foi passar a saber, o filho já tinha feito uma conta de mais de 70 mil. E o pai falou, meu Deus, o que que meu filho está comprando? Foi descobrir, sabe o que que comprou? Comprou iPhone da última geração, comprou MacBook da última geração, roupa de marca, para poder ficar no mesmo nível dos colegas de faculdade. Está entendendo? Um jovem desse está preocupado com guerra na Ucrânia? Um jovem desse está preocupado com o futuro do pai e da mãe? Um jovem desse está preocupado, meu Deus, se faltar alguma coisa lá na casa de papai, será que esse dinheiro que papai está colocando para mim na conta não é o dinheiro que talvez ele queria para poder comprar uma roupa para ele? Então hoje nós estamos vivendo a cultura do homem rico da parábola de hoje. As pessoas tão preocupadas com a aparência, as pessoas tão preocupadas em curtir, com festa, com balada, que elas se desligam do mundo. Elas se desligam das coisas que estão acontecendo ao seu redor. Não é que elas não sabem, não é que elas não querem saber. Elas simplesmente não importam. Então, eu não estranharia, Dona Maria, se a senhora dissesse para mim, padre, meu neto é desse jeitinho. Meu neto só preocupa com roupa boa, só preocupa com o melhor celular, só preocupa em ter dinheiro para ir para a festa, mas em nenhum momento ele passa a saber, será de onde está vindo esse dinheiro? Será que esse dinheiro, mamãe, papai, não está deixando de comprar alguma coisa para eles para me dar? Nós estamos em uma cultura, nós estamos em um tempo onde as pessoas estão tão voltadas para dentro de si, para os prazeres do mundo, que elas não conseguem mais enxergar a dor do outro. E é por isso que a gente está perdendo o sentido da vida. E é por isso que as pessoas estão entrando em depressão. E é por isso que tem tantos jovens se cortando, suicidando, tentando suicídio. E é por isso que o maior número de usuários de drogas estão entre os jovens. É por isso que o maior número de pessoas presas estão entre os jovens. É por isso que o maior número de suicídio está entre os jovens. Porque são eles, em sua maior parte, que estão perdendo o sentido da vida por quererem viver uma vida apegada aos prazeres do mundo. E o que que esse texto vem mostrar que está por trás de tudo isso? Essas pessoas, elas podem ver o outro sofrer, elas não se importam. Na porta da casa desse rico tinha um mendigo, Lázaro. Olha o que o texto diz sobre Lázaro. Ele era pobre, ou seja, não tinha dinheiro, cheio de feridas, ou seja, era doente, estava no chão, ou seja, ele não tinha nem onde morar, e ele queria matar a fome com as sobras que caíam da mesa do rico. Veja, ele não queria que o rico desse comida para ele.
Ele não queria sentar na mesa do rico. Ele não queria participar das festas. Ele queria ao menos a sobra, o resto. E nem o resto o rico dava para ele. Se Jesus não está fazendo para nós um retrato da sociedade atual, eu não sei então o que, que Jesus está fazendo aqui nesse texto. E olha que isso aqui foi escrito há quase 2000 anos. E olha que Jesus está falando de um tempo 2000 anos atrás. E olha como que está o tempo de hoje. Às vezes dentro da sua própria família, você percebe essas coisas acontecendo. Essas coisas acontecendo no sentido de mostrar para você assim, olha, gente do seu lado passa fome, gente do seu lado precisa de dinheiro, gente do seu lado adoece e você nem aí. Você só se importa com festa, você só se importa com roupa, você só se importa com marca, você só se importa com balada, com colegas, você só se importa com suas postagens do Instagram, você só se importa em fazer as suas fotos de perfil bombarem na internet, mas com o mundo real, com aqueles que estão sofrendo ao seu lado, você não se importa. Aí você diz, mas padre, e daí se eu não me importo? O que que tem se eu não me importo? Eu não me importo mesmo. Quem é pobre, quem é rico, eu sou rico, ele é pobre, ele que se dane. Eu tenho dinheiro, meu cunhado não tem, ele que se dane. Eu tenho uma casa boa, minha cunhada mora debaixo da lona, ela que se dane, ela que se lixa, eu não estou nem aí para isso. Eu te digo, cuidado. E a mensagem da quaresma é essa, cuidado, sabe por quê? Um dia as coisas vão virar. E pode acontecer com você o que aconteceu aqui no texto. Você que aqui na terra acha que está por cima da casca, por cima da carne seca, você um dia vai morrer, sua muquiça. E quando você morrer, talvez você vai ter o mesmo destino do rico, que é o fogo do inferno queimando no meio das chamas. E aquela pessoa que você podia ajudar e não ajudou, e aquela pessoa que talvez estava do seu lado, chorando, pedindo a sua ajuda e você não fez nada, você vai ver essa pessoa na glória eterna, ao lado de Deus, de Abraão, dos anjos e dos santos. E talvez você vai falar, ô fulano, você que está aí, no bem bom, você que está aí curtindo, vem molhar minha língua. Eu estou aqui com a língua queimando no fogo. Eu estou aqui morrendo de sede, me dá uma gota d'água. E você vai ouvir Abraão de lá do céu falando para você, de jeito nenhum, seu egoísta, sua muquiça ruim do capeta. Na hora que você podia ajudar os outros, você não quis. Então agora ninguém vai te ajudar. Porque no reino de Deus existe justiça. Se você não faz o bem para ninguém, você não pode pedir ninguém para fazer o bem para você. Para terminar, canta conosco. Onde estará aquele que eu concebi? Confiei aos cuidados teus e agora não está aqui. Onde andará o que um dia se acaso os erros que cometeu são maiores que os teus? Onde se encontra aquele? Onde se encontra aquele que foi difamado? Não pudeste. Não pudeste. Ao menos seu nome. Ao menos seu nome. Olha Jesus dizendo pra você, olha, sou eu. Olha, sou eu. Se ele sofre. Se ele sofre, sou eu. Falam de mim. Falam de mim. Pois teu rosto é pois meu. Pois teu rosto é o meu. Escuta isso. É Jesus perguntando pra você. Como receber
Jesus pergunta para você: onde está o teu irmão? Você que está brigado com sua família, você que fechou as portas de sua casa para os seus próprios irmãos, Jesus está perguntando para você: onde está teu irmão? Onde está aquela pessoa que eu coloquei no seu caminho pedindo ajuda para você ajudar? Eu coloquei de propósito, eu encaminhei essa pessoa de propósito para você ajudar. Onde está o teu irmão? O que você fez com essa pessoa? Qual foi a resposta que você deu para essa pessoa? Como você tratou essa pessoa? Aquele mendigo que eu coloquei no semáforo para bater na porta, bater no vidro do seu carro, qual foi a resposta que você deu para ele? Aquele morador de rua que chegou com a mão estendida pedindo você uma moedinha, o que você fez? Qual a resposta você deu para ele? Enquanto você pensa, escuta de novo esse refrão: como receberás? Como receberás? Como receberás o sol no outro dia? A luz te lembrará o semblante dele. Em cada manhã, verás tua imagem. Até que você console. Consoles o meu coração. Não responda, apenas pense: onde está o teu irmão? E agora nós vamos apresentar a esse Deus que nos coloca diante dessa realidade de que nós não podemos viver nenhum mundo apenas pensando em nós mesmos. A esse Deus vamos apresentar as preces que trazemos, dizendo: Pai Santo, dai-nos vossa paz, todos. Pai Santo, dai-nos vossa paz. Mudai o coração humano dos que estão enraizados no egoísmo e não se abrem para a partilha e a solidariedade. Pai Santo, dai-nos vossa paz. Fazei com que os que possuem bens saibam compreender as necessidades dos que estão à margem da sociedade, por causa das injustiças e da má distribuição do bem comum. Pai Santo, dai-nos vossa paz. Fazei-nos ouvir o grito do surdo, da criança que não tem pão, do jovem impedido de construir o seu futuro e das famílias que lutam no sustento da vida. Pai Santo, dai-nos vossa paz. Rezemos também pelos aniversariantes deste dia, particularmente pelo casal Tiago Henrique de Souza e Nilza Maria de Souza, também pelo casal Aline e Wellison, que completam 15 anos de casados, por Adeilson Antônio Lopes de Paula, Lenir Moraes Barbosa e por Anne Ranieri, que é recepcionista aqui da Rádio Educadora e faz aniversário nesse dia. Por cada um deles, rezemos ao Senhor. Pai Santo, dai-nos vossa paz. Seja de vosso agrado o que vos pedimos com fé, Senhor nosso Deus. E fazei-nos aprender do Evangelho de vosso Filho, que convosco vive e reina para sempre. Amém. Vamos agora apresentar ao Senhor as oferendas que trazemos. Bendito, Senhor, para sempre, pelos frutos das nossas jornadas, repartidos na mesa do reino, anunciam a paz almejada. Senhor, nossa salvação, ao prepararmos a tua mesa, em ti buscamos ressurreição. Sê bendito, Senhor, para sempre, pelos mares, os rios e as fontes, nos recordam a tua justiça,
que nos levam a um novo horizonte, Senhor, da vida. Tu és a nossa salvação ao prepararmos a tua mesa. Em ti buscamos ressurreição. Buscamos ressurreição. Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus, Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do teu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Senhor, por este sacrifício, santificai nossa quaresma, de modo que a observância externa possa frutificar em nossos corações. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é digno e justo, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar, Senhor, Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, pois estabelecestes este tempo privilegiado de salvação, para que vossos filhos e filhas, livres dos afetos desordenados, recuperem a pureza do coração, e usando as coisas que passam, dediquem-se mais às que não passam. Por isso, com todos os anjos e santos, nós os louvamos sem cessar, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas, bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Mandai vosso Espírito Santo. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, no fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos e, dando graças novamente, o entregou a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós os oferecemos ao Pai o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes, vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo.
Lembrai-vos, ó Pai, da vossa igreja que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, com o nosso bispo José Carlos, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, os diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa igreja. Lembrai-vos também na vossa misericórdia dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna. Com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, os apóstolos e todos os santos que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Estenda as suas mãos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai. Dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto, vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para o banquete nupcial do Cordeiro. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Que o corpo e o sangue de Cristo nos guardem para a vida eterna. Amém. Querido irmão, querida irmã, que você possa nesse momento fazer a sua oração, pedindo a Jesus que dê a você a graça de abrir o seu coração para compartilhar, para a solidariedade, para o amor, para a caridade, que são tão importantes na nossa vida de cristão. Prepare-se para fazer sua oração. Voz em nossa vida.
caminho então conduz. Queremos ser assim, que o pão da vida nos serve e core no nosso sim. Por onde fomos também nós, que brilha tua luz. Fala, Senhor, na nossa voz, em nossa vida, nosso caminho. No nosso sim. Oremos. Ó Deus, que este sacrifício continue a agir em nós e seja confirmado pelas nossas ações. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Vamos agora fazer a nossa oração pelas famílias. Jesus, Maria e José, em vós contemplamos o esplendor do verdadeiro amor. Confiantes a vós nos consagramos, Sagrada Família de Nazaré. Tornai também as nossas famílias lugares de comunhão e cenáculos de oração, autênticas escolas do Evangelho e pequenas igrejas domésticas. Sagrada Família de Nazaré, que nunca mais haja nas famílias episódios de violência, de fechamento e divisão. E quem tiver sido ferido ou escandalizado, seja rapidamente consolado e curado. Sagrada Família de Nazaré, fazei que todos nos tornemos conscientes do caráter sagrado e inviolável da família e da sua beleza no projeto de Deus. Jesus, Maria e José, ouvi-nos e acolhei a nossa súplica. Amém. Antes da bênção final, apenas lembrar para você, Dona Maria, e também para você, seu Zé, que logo mais às 4 horas da manhã nós temos um encontro marcado. Coloca seu relógio para despertar, coloca um pouquinho antes, já pega seu celular, deixa perto, porque a hora que começar você pode também mandar seu nome, seu bairro, sua cidade, para a gente apresentar diante de Jesus e podermos também fazer uma linda madrugada da fé. Que hoje, nessa madrugada, nós possamos juntos louvar, bendizer e adorar o Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Desça sobre sua vida, sua casa, sua família, o amor e a paz, a proteção e a bênção desse Deus que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Queridos irmãos e irmãs, tenham todos uma ótima noite. E de paz, e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Pecador, agora é tempo de pesar e de temor. Serve a Deus, despreza o mundo, já não sejas pecador. Serve a Deus, despreza o mundo, já não sejas pecador. Rádio Educadora apresentou Santa Missa para as Famílias. Oferecimento, martelinho de ouro, lanternagem, pintura, capotaria, polimento e cristalização. Avenida Geraldo Ataíde, 951, Alto São João.